Oi, gente. Oi, gente, tudo bem? Eu sou o Ademilson. Eu sou a Rosana. Somos da Kombi Avatar. Transformando sonhos em realidades. Transforma o seu também. Gente, o assunto hoje é um pouco mais diferente, né? Viemos falar para vocês que apareceu um barulho no Avatar. Isso, um barulho no motor do Avatar. Um barulho que assusta até, né? Foi assim, bem de repente, sabe? Não começou um pouquinho, fazendo barulho um pouquinho e depois aumentou, não. Foi um barulho assim, ela tava boa, normal, e de repente já começou o barulho. Isso. Principalmente quando dá partida, né? A gente vai sair, ele faz esse barulho. E às vezes aí até em alguma subida ela apresentava esse barulho. A gente resolvemos filmar para vocês, mostrar para vocês, porque às vezes pode acontecer com alguma outra pessoa e pode achar que tem que arrumar todo o motor, né? Isso. Então a gente vai gravar certinho, vai levar no mecânico, no dito, que a gente sempre leva no dito, né? Mecânico de confiança do gente. E a gente tem já um vídeo aí mostrando que a gente levou ela já, né, bem? Isso, no comecinho aí na playlist tem. Aí logo no começo. Ela deu um problema no motor também, foi mexido com ele, graças a Deus ficou bom. E dessa vez, mais uma vez, né? Depois de 1 ano e meio, quase 2 anos, apresentou um probleminha aí, a gente vai resolver para... Normal, né? Condução que anda é assim mesmo, condução parada não quebra, né? Então a gente queremos mostrar para vocês, porque vai que acontece com vocês também, aí vocês podem resolver, né? Vocês já sabem mais ou menos o que pode ser. É isso aí. Tá bom? Então, bora com a gente, vamos ver o que vai rolar no vídeo. Mostrar para vocês o barulho, né? É a primeira partida do dia. Então a primeira partida apresenta o barulho. Um barulho que assusta, mas... É mais a hora que dá a partida mesmo que faz o barulho. Isso. Depois ele nem mostra o barulho. Estabiliza para. e acabou. Então, Tá. bora. Vou mostrar para vocês o que é isso aí. Venham com a gente, meus amores. Olha, gente, vou mostrar aqui para vocês o que está fazendo no motor da Kombi, o barulho que está fazendo. Então, gente, esse que é o barulho. Vocês escutaram? Parece que tem uma coisa solta, como se... No começo a gente pensou que fosse uma outra coisa. Aí depois nós fomos analisando, né, bem? É. Aí a gente analisou isso aí tudo, ficamos com medo, né? Fomos no mecânico, fez o primeiro diagnóstico, né? Então, agora levar e consertar. Vamos ver o que vai dar. tem que consertar, né, gente? Senão como que nós vamos dar uma voltinha por aí? É, como né? quebrada não anda. Verdade. Então, bora pro mecânico, vamos ver o que vai ser. Olha, gente, a gente estamos aqui, ó, levando a Kombi Avatar no mecânico. Isso, vamos lá ver o que vai ser. Depois que pega na partida, some o barulho e não faz mais. Pode voltar. Ela, não sei se dá pra vocês ouvir o motor, que tá normalzinho. O É um motor, barulho. não tem barulho nenhum, tá o normal. Então ela só faz o barulho na hora que dá partida, gente. Então, assim, pra vocês entenderem. Primeira partida, faz barulho. Você não pode ficar filmando, você tá dirigindo. É errado, mas é de manhãzinha ainda, 6 horas, 6h15 da manhã. O pessoal
Olha, gente, a gente já chegou aqui no mecânico, né? Ele não está, ele abre 8 horas. Daqui a pouquinho ele tá por aí. E nós vamos mostrar pra vocês aqui, ó, a mecânica. O barracão do Dito. Então tá aí. Vamos agora aguardar, né? A chegada dele. Eu acredito que não deve demorar, né? Não, ele chega bem cedinho. Então tá aí. Aguardar e mostrar pra vocês. Ele e os 2 filhos dele. Pessoa de confiança, mais de 40 anos de oficina já. Ai. Então, a gente fala 2 filhos, ele trabalha junto com ele, o filho dele e um ajudante, né, bem? Mais um mecânico aí que mais um mecânico, tempo que tá mecânico junto. Também. Que desde pequeno ele tá com ele. A gente conhece eles já faz tempo. E eles eram bem novinhos na época que a gente conheceu, hoje já tá tudo moço. Tudo gente já grande, né, barbado. Então tá aí, vamos aguardar um pouquinho, daqui a pouco a gente mostra pra vocês o decorrer do que tá acontecendo. E se vocês virem aqui pra Rio Claro, se vocês por acaso acontecer alguma coisa, der um problema no automóvel de vocês trazem aqui no Dito, ele é um mecânico maravilhoso. Com certeza, viu? Pessoa de total confiança. Toda a parte mecânica de carro, ele mexe tudo. A gente sempre fala isso porque a gente tem certeza do que tá falando. Com certeza. Então tá aí, vamos aguardar um pouquinho. Aguarde, por favor. 8 horas e 1 minuto. Tá aí, gente. Ficou pronta. Olha, gente, mesma noite. Coloquei de novo novamente para vocês escutar o barulho da Kombi, mudou totalmente. A gente não mostrou o Dito fazendo porque ele estava muito ocupado, tá? Então tá aí, ficou pronta. Vocês viram a diferença do motor? Com certeza, mudou bastante, né? Desculpa por a gente ter gravado somente à noite. Infelizmente a oficina estava com muito serviço, muita correria e a gente não queria perturbar. Desculpa porque na hora que a gente gravamos estava muito escuro e ele estava numa correria muito grande, né? E seria muito chato a gente incomodar ele. Sim, ficou programado para ficar pronto até as 4 da tarde. Infelizmente conseguimos pegar a Kombi, já era quase 7 da noite. Muito serviço, correria. A gente tem que respeitar também os espaços, né? Como ele agregou o serviço, encaixou, a gente também não poderia deixar de respeitar o serviço do Dito mecânico. Então tá aí, graças a Deus, vamos lá pro veredito, né? Com certeza. Barulho feio no motor, assustou, pensamos que era problema grave, né? O motor tava fundindo. A gente pensou que ia ficar muito caro para não arrumar. Ficou caro. Graças a Deus não ficou caro e não foi assim. Não vai falar o valor. Não foi assim um problemão. Deu problema, mas deu tudo certo. Graças a Deus. Então é o seguinte, a batida do motor, que a gente a princípio pensou que era biela ou alguma coisa assim, no meio do motor, fundindo, não. Cabeçote solto. Isso, então a gente resolveu fazer esse vídeo para mostrar para vocês que pode ser que não seja tão grave e pode ser que ajuda vocês também, né? Não se assustar, né? Primeiro barulho, corre no mecânico, manda fazer o motor. Não, gente, procura o mecânico certinho, alinhadinho, ou seja, capacitado, de confiança, principalmente de confiança. Porque às vezes ele vai resolver o seu problema gastando pouco. Então, no nosso caso, aquela batida feia era a pressão do motor, a pressão do pistão vazando no cabeçote. Então, reapertou o cabeçote. E trocou o anel, né? Que tava pingando muito vazamento óleo. Ali no radiador de óleo, que é uma parte de cima do motor, que refrigera o motor. Então vamos lá, reapertou o cabeçote, trocou os anel do radiador de óleo, limpou o carburador,
regulou a válvula, deu uma geral completa no motor. Quanto ficou, dona Rosana? 300. 300 reais, você acredita? Boa parte do dia mexendo nela, teve que tirar o motor para apertar o cabeçote, tudo, já trocou tudo rascunhado, enfim. O motor da Kombi ficou redondinho, acabou o barulho, acabou a falhação dela, estava ruim de andar, na subida ela perdia muita força. Então, se isso acontecer com o teu motor, primeiramente procura um mecânico de confiança. Não vá correndo em retiro para querer fazer motor, não se apavore. Não se apavorem, não vai no primeiro que você vê na frente, né? E talvez não é o que vocês estão pensando, pode ser uma coisa Tem bem... muito mecânico bom pra caramba. Nossa, tem uns mecânicos aí que eu vou falar pra você. Talvez pode ser uma coisa simples, tá? Simples de resolver e barato, e resolve muito. Então tá aí. Agora é só agradecer. E agradecer a vocês também. Que perdem seus tempinhos, né? Se dedicam a assistir nossos vídeos. Espero que esse que aconteceu agora, que a gente está passando para vocês. Que ajuda vocês também. Sim, um barulho no motor, não se assuste. Procure saber primeiro o que é certinho. E muito obrigada. Dê o seu like. Se inscreva no canal, faça um comentário que vocês acharam disso daí. Para nós, maravilha. 300 reais resolveu totalmente o problema que estava. Falhação, rateação, não andava, perdia a força e fazia barulho. Ficou ótima ela, gente. Tá bom, gente? Então tá aí, ó. Ótimo. Deixa seu Muito like. Obrigado, viu? Faça um comentário. Se inscreva no canal para dar uma força pra gente, que a gente agradece de coração. Tá bom, gente? Que Jesus faça presença na vida de todos. Hoje e sempre. Amém. Muito obrigado, gente. Kombi Avatar. Transformando sonhos em realidade. Transforme o seu também, porque a gente está correndo atrás para transformar cada dia mais. Beijo. Beijo no coração. Que Deus abençoe a todos nós. Comentem abaixo, inscrevam-se, deixem o like. Sigam a Kombi Avatar nas nossas redes sociais. Nós agradecemos.